Fala pessoal, beleza? Eu sou a amiguinha sempre. Peraí, você bem-vindo a mais um vídeo. Hoje tô aqui no Fox Apaixonado lá na Peraí, Fox Apaixonado. Então vamos lá, né? E deixa bastante like. Peraí. O cara tá segurando é o cara das snipers lá. O negócio das snipers, não sabia não. Acordaram. Ah, cadê a Chica? Acordei, Chica. Aí, pizza. Pizza. Ó, Chica. A Chica disse, tô de olho em você, viu? Faz cara de brava, Chica. Tá doida? Vai lá, Chica, vai. Vai lá, Bonnie, vai. Vai pro... Sim, meu lado aqui, então é. Esquerda. Ai, Fox. Ó, Fox aí. Oh, não? Pô, oh, que pena. Cuidado, segurança, vamos cuidar. Ó, Chica. Tá bom, toma a pizza aí, quer pizza? Ó, foco, velho. Peraí, sabe o que ele disse? Peraí. Sabe o que ele disse? Ele disse, vou tentar fazer amizade com segurança. Achei que é um negócio mais bobo. Fecha a porta. Oiê! Eu nunca te passei falar pizza. Obrigada, filho. Não, não deixe ele entrar. Vai te matar, seu burro. É só um truque do Foxy. Tá pensando nele, cadê o Fox? Desculpa, galera. Desculpa. Acabei de comer. É o Bonnie. Ele vai dar de quê? Eita! O que aconteceu? Eu queria fazer isso na vida real. Tá bugado! Peraí, deixa eu baixar aqui porque minha irmã tá dormindo. Ô, Buddy Fred, vai morrer. Isso aí, tampa a cara, tampa a cara. Ah! Ah, tipo, o Foxy. Além de ser um animatronic, ele sabe todos os como entrar no animatronic. Tipo, ó, o Buddy Freddy aparece na sua sala, aí só tampa a cara que ele sai. Ih, acabou, galera. Então vai morrer. Vai morrer.
que você tá com medo, velho. Acabou a luz. Vai dar despé. Deu despé. Meu Deus, despé. Bateu na cara dele. Ele tinha botão de gerador esse tempo, então achava ligar pra ele agora. Os dois estão brigando, vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver quem vai ganhar essa luta. Um tempo depois. Opa, o Golden Freddy, velho. Ele ficou assim. E obrigado a todo mundo que deixa o like e compartilha o vídeo, ok? Até pro meu amigo da Matheus, né? Que ele disse que a coisa que ia ver no canal. E acabou. Vamos ver se eu consigo achar um negócio aqui. Peraí, brincadeira. Eu vou pausar o meu abraço aqui e já volto. Bom, galera, voltei. A gente tá aqui na parte 2 aqui, né? Na parte 2. Então bora lá, né? Ele sabe como enfrentar todos os animatronics. Tipo o Freddy, é só você fechar a porta do lado esquerdo e você coisa, né? Ô Fox, velho! Oh não! Pera aí, deixa eu ler aqui. Freddy Fox 2. Fox amigável. É a versão Toys. Isso me deu todos. Ih, tá pra morrer. Falta todos os animatronics lá. Ih, tá porque você vai falar, vai. Vai lá, vai. E é aqui que vocês estão falando com minha amiga. Senão a gente vai meter na porrada. Bom, galera, estou lembrando de tudo que eles tiveram com fogo aí. Saiu correndo, velho. Ó, Tica. Vai fazer o que, Fox? Ah. Vai lá, vai, Tica. Vai lá. Ah, pizza. Nada vai derrotar eles. Ó, é o Toy Bunny. Vai fazer o quê? Não, parou, parou, parou. Como? Eu quero que isso aí aconteça no Five Nights 2, viu? É, quero isso aí. A droga do videogame lá. Quem foi? Quem é que vai aparecer agora? E é balão. Ah, eu fico bugado. Eu quero que fique bugado. Eu quero que não. É o Toy Bunny. É uma docinha? Peraí. Tô fazendo uma docinha. Que massa! Ele vai. Ele vai estourar, né? Estourou. Ah, ele tá escotazendo um negócio no lixo dele. Arrancando a parte. A parte bota no lixo. Isso aí, nada aconteceu. É a Tica. Deu aqui de bazuca. Então ele se virou assim, não vai derrotar eles.
Vai se apaixonar. Se apaixonar, velho. Botou uma musiquinha nela, tá deixando lá. Eita, vai dar licença. Matou, segurando sua mãe. Ah, não matou não? Beijo na boca. Mas é pra tirar já. Ela ficou com vergonha e foi embora. Isso aí, isso aí. Ele também ficou com vergonha. É o Puppet, ele não tira a mãe dela não. Oiê. Ele disse o que quer. Ele segurou ele. Ih, ele não vai sair não. Algum tempo depois. Tô brincando de beisebol. Gostei, gostei. É 1h55, falta 5 minutos. Tchau. Um bilhete. Deixa eu ler. Caro Foxy, eu, você. Peraí. Caro Foxy, eu, você, na sala de escombros amanhã à noite. Assinado Mangle. E. Galera, esse foi meu vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like e até o próximo vídeo. Tchau!